gente, Gabi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E é o seguinte, galera, no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês mais uma partida muito épica do minigame The Bridge, que é um minigame que eu sou viciada. E estou aqui junto com o meu amigo Adriano. É isso aí, galera, a Bibi me viciou no The Bridge, tanto é que no último vídeo que eu joguei com ela, nós ganhamos todas as partidas, não perdemos nada, zero. Verdade, a gente ganhou todas mesmo, né? Ganhamos todas, perdemos uma vidinha só. Verdade, só fizeram um ponto na gente. Então significa que hoje é dia, tomara que seja dia de vitória, né? Eu espero. Tomara. Eu espero. Já deixa muito like nesse vídeo. Se inscreva no canal se você não for inscrito, porque tem vídeo todos os dias, às 14 horas aqui pra vocês, tá bom? Que é? Nada. Não se esquece de se inscrever na Craft Studios, que é o canal do Adriano. Craft Studios também. O que você tá falando aí, parceiro? Não. Nada, né? E do meu livro, O Diário de Pi, que tá... tá disponível em todas as livrarias do Brasil, fechou? Cara, você não tá entendendo o que você tá falando, velho. Eu tô repetindo tudo que tu fala. Se inscreve na livraria, tá ali. Virou meu eco agora? Virei. Entendi, mano, entendi. Eco. E é nóis, rapaziada. Vamos entrar em uma partida e nós já voltamos. Eu tava esperando seu eco. Voltamos. Pronto, Dri, pronto. Você tá pronto pra batalha? Tô pronto, meu irmão. Não quero ninguém invadindo minha favela, não, hein. Não quero. Oh, o cara já começou morrendo, velho. Nossa, os caras tão mal, hein. Os caras tão males, hein. Já tô combando. Já cheguei com o bando também. Já derrubei. Ai, quase que eu tomei uma porrada não sei de onde. Calma, Adri, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Vai dar, confia. Vai dar, derrubei. Confia, confia, confia que vai dar. Vai, confia que vai dar. Tomou também. Você deu hit, mas tomou. Vou cair não. Eu vou fazer. Vai, agora vai. Agora é ponto, Adri. É ponto! Nossa, ele me matou, mano. Já começamos levando. Já começamos, meu irmão. Que agora... Ih, o cara caiu ali, ó. Ele tá invadindo por baixo! Tá invadindo favelinha, Adri! Invadiu uma favelinha! Não! Mentira! Não, olha aqui! Ai, ele fez ponta. Nossa, ele veio por baixo, esse safado! Foi por baixo, mano, safadones! Mano! Olha, agora ele fez... Eu Dura que a punch tá dele. Pronta agora, né, véi? Vou comer... Dura que a punch tá ali. Prontinha, véi, ó! Não vai fazer outro, parceiro, você acha que é fácil assim? Nossa, o outro fez! Mano, aquela ponte ali tá ferrando a gente. Aquela ponte ali cagou o rolê. Mano, eu vou ficar de olho aqui, meu irmão, nessa ponte embaixo. Ali, passou a... Ah, não, não. Tá, passou? Adri, do mesmo jeito que eles podem usar a put, a gente também pode, meu Deus. Derrubei, matei. Vai por cima. Agora vai por cima. Não vai, não. Ah, mas não vai. Ah, mas não vai, não. Cuidado, Adri, por baixo. Tá aqui. Não. Matei. Não, mas tá vindo um atrás do outro, velho. Não, não fez ponto. Mano, Adri, tá difícil, velho. Os caras estão com todos... Meu Deus, eles são muito inteligentes, velho. Nossa. Adri... Eu tô ficando desesperada, Adri. Mano, eu também, cara. Não tá dando pra segurar. Zumbi, mano. Uma hora é por cima, uma hora é por baixo, uma hora é pro lado, por um lado, porque eu não tô entendendo mais nada. Mano, tá tipo Walking Dead o bagulho. Olha isso. Vem por todos os lados, Adri. Mano, eu não sei o que fazer. Eu também não, eu tô desesperada. Olha isso. Mano, eu juro, os caras tão que nem zumbi. Os caras tão que nem zumbi, eles não param, Adri. Já tá mano, eu mato, aparece outro. Calma aí. Não, quase que eu consegui, velho. Sai. Matei. Mateu? Matei, de baixo. Mateu ele. Calma. Tá indo, Dri. A gente tá começando a controlar, calma. Vai dar tudo certo, Dri. Não. Tô vivona. Ah, não, me matou. Tá, mas agora tá mais controlado, pelo menos. Matei. Ah, caiu. Ele foi por baixo, Dri. Mata ele, Dri. Já era, não vou pegar. Caiu. Ai, não! Ah! Caraca, eles jogaram muito, velho. Mano, eu tô impressionada. Caraca, eu mano. Eu estou impressionada. Juro, os caras brotaram que nem zumbi, malandro. Brotaram que nem zumbi, velho. O que aconteceu? Tomara que os próximos inimigos sejam mais fáceis, senão eu vou chorar, mano. Para, cara. Vamos. Ih, já vai começar outra aqui. Então já começa logo, malandro. Já vai começar, ó. Nossa, olha, parece de Star Wars esse mapa, não parece? Parece, pô, maneirão. Maneirão. Tomara que cadê nossos inimigos, Dri? Peidaram, eles estão com medo. Tô com medinho. Soltaram um abulho. Diz que quem tem medo, né? Quem tem... Qual o sentido? Quem tem o quê, Bibi? Tem medo. Quem
tem... Furico? Hã? Furico? Não entendi. Quem tem furico tem medo. Qual o sentido dessa frase? Não sabe essa frase? Não, mano. Bota um pi aí. Quem tem cu tem medo, pô. Não, eu sei, mas qual o sentido dessa frase? Não sei, ué. A frase é velha. É. Eu roubei. Perdi, por isso que você conhece, né? Olha, o cara virou por baixo. Não! Nossos inimigos, mano, o cara... Nossos mano, inimigos estão impossíveis, Dri. Maluco, eu derrubei o cara botou o bloco. Mas, Dri... Mano, eu não sei o que fazer. Nossos inimigos estão impossíveis, Dri. Maluco. Estão imp... Olha, ó, ó, ó. Derrubei. Do céu. Aí, o cara aí, Bibi. Não, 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 não. Ah, outro ponto. Não acredito, caiu sozinho no buraco. Ele... Mano, o que que tá acontecendo, Dri? Vai, fala, hoje você não tá bem? Eu não tô bem, cara, eu tô... Hoje eu tô naqueles dias. Tá naqueles dias. Entendi, Dri. Todo mundo passa por esses dias. Você sabe, né, como é que é? Sim, sim. A cada 28 dias. Então, todo nesse. Mundo tem isso. Toda mulher bem, passa por matei. Isso. Sai, não vale ponto, Dri! Outro ponto? Caraca, velho! Não dá, cara. Ô, Dri, eu tô falando sério. Eu tô falando muito sério, velho. Mano, eu tô falando sério. Os caras tão brotando loucamente. Hoje é dia... Dia sim. Hoje sabe? É dia de Santo Reis, mano. Dia acabou. Mano! Ó, não é possível. Acabou mais um. Segurou? Matei! Boa. Consegui matar, mano. Na hora que ele ia pular o buraco. Nunca duvidei, Dri. Não! Para de me tacar pra longe. Caraca, velho. Os caras não perdem uma. Sai daqui, parceiro. Você acha que é fácil, mano. Assim? Vai por baixo que eles não estão vendo, não. Tô tentando segurar aqui em cima. Dai! Mata, ganha o vídeo! Ele vai fazer um ponto. Não! Mas fiz uma ponte por baixo, Dri. Show. Fiz uma ponte, agora é só segurar. Vai por baixo. Agora é só segurar. Segura que vai. Segura que vai, Dri. Vai que eu olha, não! Quase! Dri, essa ponte é o esquema, velho. É, mas aí acabou. Ah, não, não acredito que eles ganharam. Agora que eu tinha feito minha pontezinha ali, velho. Mano, devia. Sério, os caras estão inspirados. Acho que estão vindo que nem zumbi, porque estão inspirados no Halloween, mano. Não sim. É possível. Hoje é dia de ataque zumbi, velho. Não dá, mas, mano, galera, não dá. Hoje não deu. Hoje, assim, foi um dia de tristeza. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente ganha, a gente perde. Mano, no outro vídeo, cara, se vocês viram aí, a gente ganhou todas, mano. Ganhou todas. Nessa aqui, a gente não ganha nenhuma! Mas, gente, é o seguinte. Esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, deixa muito like, se inscreve no canal se você não for inscrito, porque tem vídeo todos os dias às 14 horas aqui pra vocês. O canal do Dri tá aí na descrição. Quê? Eu tô jogando sozinho. É sério? Eu te abandonei e você ficou? Abandonou. Tô indo pra aí agora. Desculpa, Dri, você me perdoa? É, perdoa, não, mas paga um podrão aí que a gente conversa. Não, você que tá me devendo podrão. É, vamos ver. Quero nem saber. Mas, rapaziada, é isso. Um beijão pra todos vocês e... Valeu, tchau! E aí, gostou do vídeo? Não sai daqui sem deixar o like, hein? Se você é novo aqui no canal, se inscreva pra assistir outros vídeos. Esses aqui são outros vídeos que eu separei pra você assistir. É só escolher um, tá bom? Tchau!